que possibilitou o Brasil foi a escravidão. Tudo a mão de obra escrava fez. Professor Elio Santos is president of the Foundation for Racial Equality, a non-governmental organization in Brazil. Ao todo, cerca de 10 milhões de pessoas foram raptadas da África durante toda a escravidão colonial. Recebemos 4 milhões de pessoas. African slavery was big business in Brazil. Treated more as commodities than human beings, black slaves became a major part of international trade during colonialism and boosted the country's economy. No Brasil, você tem pelourinhos em vários lugares. Pelourinho é o lugar onde as pessoas eram vendidas e também eram torturadas. Os negros eram subjugados com torturas. E quem sofria a tortura era individual, mas a dor era coletiva, porque as pessoas, as demais pessoas, assistiam. Salvador da Bahia, Brazil's first capital city, was one of the major slave markets during the colonial era. Its dark history has repercussions today. Muito importante na história do país, do ponto de vista econômico. Richard Torciano is a director at INCRA, Brazil's National Institute for Colonization and Agrarian Reform. Aqui no século XVII, nós tínhamos várias fazendas, com exploração de cana-de-açúcar junto à exploração da mão de obra escrava, É um estado em que nós temos um dos maiores números de comunidades quilombolas. Quilombolas were runaway slaves who escaped from plantations and established their own settlements on small areas of agricultural land. These settlements are known as quilombos, and many exist to this day. Quilombo é um espaço onde nós tínhamos negros que não aceitavam a escravidão. Havia quilombo com 3 pessoas e houve o quilombo de Palmares com 40 mil pessoas. O Brasil, como eu disse, foi o último país aqui das Américas a terminar com a escravidão. Vai até 1888. Meu avô veio fugido de uma fazenda, não sabe de onde foi. Meu avô não, meu bisavô, que era Pilu, né, que Deus a tenha, Pilu Lopes. E aí ele foi criando, né, questão da família. Aí venceu Samuel Lopes, e isso ele foi crescendo aqui na comunidade, perguntando de que veio, ninguém não sabe. Aí, não, ele veio fugir de um lugar e se tornou aqui, né, aqui no quilombo. 34-year-old Sandra de Santos is a quilombola and community leader. The quilombo where she's always lived is called Danda. Her grandfather created it. But today, Sandra is involved in a bitter fight to preserve her family's way of life. Vamos dizer assim, né, que essa grande dificuldade como temos, foi a questão do processo, foi o momento que essa chegada, né, que dizer, da neta do fazendeiro, que veio para a gente sair daqui, né, dizendo, saindo assim, sem sair, sem direito a nada, e dizer, né, que a gente não pertencia, não poderia ficar mais aqui na comunidade. The woman told Sandra that she was the granddaughter of the landowner. This kind of dispute has become more common in recent years as farmers have come forward to claim legal ownership of potentially profitable land. Over the past century, farming families occupied lands in rural areas, but often neglected them until real estate values started to surge. In some cases, it's emerged that ownership documents have been forged. A força dos latifundiários é uma força importante no Brasil. São milhares de quilombos. E eles estão em regiões muito valorizadas. E, evidentemente, a ganância econômica do tipo de capitalismo que nós temos não abre mão. Sandra feared that tractors would come and destroy their crops. So she brought together members of her community and they appointed her to settle the dispute. Aí eu sempre, quando eu estou dialogando com as líderes, quando tem questão de encontros quilombola, e falo com ela. Aí eu falo questão de dizer a dificuldade que a gente teve, né? A questão da. Não é diferente a luta dos quilombola, a questão da escravidão que a gente teve. Sandra turned to Richard Torciano at INCRA to find out more about a new clause that she stumbled upon while researching land laws, something that could save the quilombo. Um ato do governo que de fato aponta para a reparação desse problema que nós tivemos na história do país, em que aponta
a possibilidade efetiva de resgatar esses territórios e devolver essas terras a essas comunidades quilombolas, né? E a garantir e fazer efetivamente a justiça àqueles que historicamente foram injustiçados e excluídos na história do país. But the new law passed under Brazil's 1988 constitution was not acted on for years. Then in 2009, former president Lula da Silva took a bold step that favored the quilombolas such as Sandra and her community. O presidente da República, atual presidente Lula, aqui nesse estado, na Bahia, na Praça Castro Alves, assina 30 decretos que declaram de interesse social os primeiros 30 territórios quilombolas. This meant that the quilombolas were granted legal ownership of these territories. A further symbolic recognition of the contribution of slaves to Brazil's history has come from the United Nations, which declared an international decade for people of African descent in January 2015. The theme of the decade is recognition, justice and development. Penso que a década da afrodescendência deveria ser aproveitada não só para a cidadania dos afrodescendentes, mas mostrar também para o resto do mundo aquilo que o negro já fez, né, para a Europa, aquilo que o negro fez para as Américas, já que ele ajudou a construir. Professor Santucci knows that even though slavery has ended, the struggle of the descendants of slaves continues. But Sandra is determined and confident that her community will stay. O título totalmente a gente está, né, na mão, mas está na finalização da titulação. Do ponto de vista legal, o direito está assegurado, a Constituição assegura esse direito. Há uma burocracia para que se conquistar, digamos assim, os títulos de propriedade, mas do ponto de vista legal e do ponto de vista moral, isso já está assegurado. Que eu sei, o privilégio, né, por isso estou dizendo, né, que é um privilégio aqui da comunidade Quilombo Dandá, que está sendo a primeira comunidade, né, sendo titulada, né, como está a finalização, ser titulada aqui da Bahia.